cuecas brancas, uma seringueira com balança, desbincando pipa, cercado de criança. Opa, peraí! Pera que a gente já volta com o vídeo, mas antes eu preciso falar da BC Game, que é uma plataforma onde você pode jogar vários jogos, gente, e ainda ganhar aquele dinheirinho. Na BC Game, o saque e o depósito são simples e você consegue fazer muito rápido. Para depositar, basta você clicar em carteira e já aparecem todas as opções disponíveis. Depois de depositar, vamos para diversão, gente. Eu vou clicar aqui em cassino, depois eu vou em BC Originals e vou escolher o jogo Coin Flip. Eu vou colocar R$150 e vou começar a apostar. Vou apostar no Hits, ou seja, na cara. Caraca, acertei de primeira, Rê! E consegui ganhar R$297. Um presente pra mim de Natal? Já vou sacar o lucro, né? Olha o presentinho aí. Viram como é fácil e divertido? Clique no link aqui embaixo e use o meu código pra receber 300% do valor do seu primeiro depósito. Vamos começar o ano com o pé direito na BC Game. Tamo aqui hoje, gente, diretamente do Guarujá. E olha quem apareceu! É o gordão do Pantanal, olha aí. Olha o que ele trouxe pra gente hoje, gente. Um pipão vazado com a minha logo do canal. Olha isso, mano. O cara vazou até a linha. Aí. Até a linha da pipa. Pega leve. Pega leve. Tamo junto, viu? Mandou muito, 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 muito. Eu tô com medo de subir isso, na real. Porque assim, né? Não deu muito bem com pipa. Mas o gordão disse que vai dar certo. Opa. O Cássio já fez vergonha. Quem quiser acompanhar lá no canal do Cássio... Tá na descrição já. Ele já fez uma cagada aí que eu não vou comentar. Já enganchei no prédio, minha pipa. Nem conta muito, nem conta muito. Quem quiser acompanhar, vai lá no vídeo. Olha o visual que a gente tem hoje, hein? Coisa linda, bebê. Hoje vai dar bom de gravação, hein? Vai, galera. Pra quem acha que a gente tá aqui só por curtição, tamo trabalhando também. E aí, velho? Como tá o pipa, velho? Tá suave? Caraca, mano. Olha, os dois pipão no céu. Céu azulzinho, sol rachando o coco e os pipão enfeitando o céu do Guarujá. Te falar que tinha pipa aqui atrás, mas eu acho que era do vendedor, né, Cássio? Vendedor, mano. Ele veio mandar busca, mano. Será? O cordão falou que vai mandar busca na gente, galera. Eita. Ele vai subir de lá na linha aqui, eu não sei se vai dar certo, não. Será? Viu? Ah, eu acho que dá bom, hein? Mas eu não tô achando a pipa, não. Ó, tem uma ali, ó. Tem uma no alto ali, ó. Aonde? Aqui, ó. É, então, esse que eu tava gravando mesmo, achei que era outro. Mas eu tinha visto mais. Ele foi pra lá, ó. A praia é imensa, né? Ele não vai ficar parado só aqui. Mas a gente vai subir. Hoje vamos testar essa linha aqui, ó. Melote me deu. Me deu não, né? Ele me emprestou, mas eu não devolvi, gente. Ele disse que essa linha é muito boa, porque meus pipão tudo estoura a linha. Isso aqui vai é melhor que pipão, nylon. Vai. Vou subir o meu pipão. Respeita, Cássio. Respeita. Respeita. Pelo amor de Deus, esquece, viu? Aí, ó. É pique um nylon, mas não é nylon. Não sei que linha que é essa. Mas é sem corte, gente. Linha pura mesmo. Só pra subir o pipão. Deu certo aí, gordão? Ah, ele tá falando que nunca empinou pipa. Agora tá na hora, João. Agora chegou o momento. Ô, gordão, sabe que linha que é essa? Primeira vez que eu vejo ela também. Não é um nylon, não sei explicar que linha que é. É só pra não estourar mesmo, ela não estica e ela adere bem na mão, ela não escorrega, sabe? Muito boa, muito boa. Acidente de trabalho aí? É só pra dar uma reforçadinha pra nós não ter problema. Ah, se precavendo! Que isso? Você montou 1.500 metros de rabiola? É essa rabiola que vai subir? É, 1.500 metros. Você tá maluco, gordão? Você aí não sobe não, mano. Opa, tem a parte que 1.500 metros de rabiola? Vamos tentar, né? Vamos tentar. Certo? Boa, vamos tentar. Eu acho uma ótima ideia. Vou pegar a câmera ali e já volto, gordão. Enquanto a Rê tá ali pra preparar a câmera, gente, eu reparei que eles estão soltando com cerol, mano. Não é linha pura, não. Partiu o combate então, velho? Ó o pessoal apreciando ali da sacada. Ó o pessoal apreciando. Eita, pega mano, ele, combate véio. Pipão. Pega ele, velho. Pega ele, velho. Ele vai te pegar aí, velho. Ai, que merda que vocês fizeram. Que beleza. Não,
Corta não, só finge. Eu achei que ele ia cortar mesmo, Cássio. Já me iludiu, me iludiu. Eu não sei, tá com vocês aí. Não, ainda não tá valendo no final. Isso aí é só a pesagem. A pesagem. Olha o rasante do velho! Acredita! Olha lá, olha lá! O cara vai pegar lá no pé, velho! Vai enroscar a rabiola, velho! O velho tá se empolgando demais, velho! Muito bom! Cadê a Renata? Meu Deus do céu! Teste, teste, testando câmera, altura. Acho que é assim, hein? Bora lá, gente. Carrega aqui. Então. Como que vamos? Vai descarregando aqui, ó. Descarregar? Eita, peuba. Eu não tô preparada, eu acho que eu... Como não? Você não liga a câmera agora aqui? Eu tô com medo de fazer uma cagada, Cássio. Mas é isso que vai ser legal. Ah, entendi. É disso que o pessoal gosta mesmo, né? Deu passar vergonha. Olha esse pipa aqui, como brilha. Tá maluco. Vamos. Tem vento, tá batendo vento. Porra, eu tô quase voando. Vai. Um, dois, vai. Ai. Ufa. Foi, gente. Coisa linda, menina. Ah! Foi, gente, foi! Ô, Mandarinha! É mil e quantos metros, gordão? Meu Deus, 1.500 metros de rabiola, será que vai? 1.500 metros de rabiola? Nossa! Léo Santana tá aí com a gente? O Léo Santana! Quebrou? Não, coloquei pra você ter o pipa melhor, o controle pra você empinar certo, rápido. Fechou? Olha aí! Olha! Olha como ele ficou lindo! Você é louco, gordão! Sensacionálico! Bonito, hein? Olha! Parabéns, presidente! Que pipa lindo! Aí, ó. Presente do gordão! Solta aí, gordão! Solta aí, gordão! Pega lá de pipa! Pega lá de pipa, daí! Olha a mão da preciosa! Pega! Sinistro, rei! Sensação de soltar isso é maravilhosa! E olha o que tem atrás. Ah, pelo amor de Deus. Trainha. Que delícia. Nem gosto. Ah, riscou o céu, hein? Deu emboladinha lá na parte da frente, lá, mas... Ah, nada demais. Arrebentamos, hein, gordão? Aí, a reaniversariante. Pessoal, comenta parabéns. Parabéns, parabéns. Depois de 5 anos, ela chegou aos 18. Parece a Melody. Em 10 anos, ela completou 18 anos. Boa, Rê. 18. Nossa, olha o rasante do gordão. Pega. Ele não veio do Pantanal à toa, né, gente? Agora ele não saiu de lá pra vir aqui pra mundo. É, pô, tem que representar. Olha o velho, olha o velho. Olha o velho como tá. Satisfação soltar isso aqui. Satisfação é minha, obrigado, pô. Aposto que todo mundo tá de olho nele. Aí o passarinho. Meu Deus, acho que ia pegar na linha. Que susto! Muito rente, né? Eita! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Uma barrigada testada com peitada. Nossa! Linda! Ai, caramba! Se esse cara não dá. Tô saindo fora, tô saindo fora. Vocês, ó. Guarujá, enseada, aniversário da Renata, como eles estão? Olha, olha que coisa linda, olha o meu! Como ela tá hoje? Que aniversário! É o sonho realizado, Renata!
É o sonho dela. Certeza, ter pipa, soltar pipa, praia e os melhores amigos do mundo. Rabiola que sobrou aí, ó. Sobrou muita rabiola ainda. Botamos só um pouquinho. Tá ali no alto, ó. Lá em cima, mano. Botamos menos rabiola porque já tá pesado assim. Aí desistimos da ideia da rabiola gigante. Vamos partir pra ideia então do combatezinho. Já já estamos de volta. Combatezinhos? Ih, coisa linda, hein, Bingo? Eu pirei nesse daqui, olha isso aqui. Cê é louco. Ao contrário, o vento, né? Isso. Olha lá na sua linha, Rafa. Eita! Aparei, aparei, aparei! Parou, parou, galera! Cuidado, sábio! Eu tava ali, ia perder, mas eu falei pra ele não perder. Uia! E tá voltando! Olha, isso, olha que coisa linda, ó! Olha que coisa bela, galera, ó! Pra quem olha acha que a gente sempre ó. Perde as pipas, né? Aí, ó, uma voltou. Olha que coisa linda, olha que bela, olha a Rafa Pipeira, olha o Pipeira, galera, olha aí, ó. Aí, Rafa. Bora puxar? Vamos puxar, então. Cê é louco, menino! Olha isso, galera. Isso. Olha lá aí, ó. Olha lá aí. Lógico, né? Lógico que ia acontecer isso. Ah, lógico que eu ia fazer uma merda, né? Vocês esperavam o quê de mim? Não é melhor quebrar? Ah, viu? Eu não fiz merda não, Cássio! Olha só bem! Escapei igual você! Deu bom, deu bom! Parabéns, Independente! Muito bom! É seu! Eu já tenho um desse! Não, esse aí é de recordação é sua, eu quero ir na sua loja. O pessoal não, vai visitar a sua loja e vai ver esse pipão. Vou até assinar história, ele, posso? Lógico! Tem que assinar todo mundo que tá aqui, ele. Todo mundo assina. Vai ficar lá na loja do Gordão. Quem quiser ir visitar, o endereço tá aparecendo aí. Rua Urutu, número 8? É. Caraca, tô muito boa, não? Mandei demais. Urutu! Vamos ver o que temos de bom por aqui. Vamos ver. Vamos começar os trabalhos, segundo tempo. O tempo tá meio estranho. Vamos fazer a Veloster mesmo. Essa aqui, gente. Ali, ó. Acabei de ver. Botaram no alto já? Não, mas eles já estão preparando. Vou colocar agora. Eu vou botar essa Veloster mesmo. Quero apelar. Dá um relão nele. Um relão. O pessoal espera muito de mim, gente. Isso é triste. Porque nem sempre eu tô preparada, né? Nem sempre é dia. Ai, quase que eu caí aqui, ó. É, quando eu caí, você me zoou. Oi! Pega aí, pega aí. Pega na bolsa. Aí, ó, já foi. Nossa Veloster tá no alto. Ah, acredita! Ui! Quase que eu perdi. O que eles gritaram? O que eles gritaram? Eu não vi. Eles estão ali? Hoje é combate laje versus rua. Volta no ar! Atrás de você, Fá. Veloster versus Pipão. E aí, confio em você? Não. Nem eu. Ó, ó, vai descer, velho. Olha lá, tá boa. Solta a boa. Carregar em cima de mim, velho. Só que a Veloster é rápida, ele não espera isso. Toca aí, Rê. Primeiro do dia é nosso. Foi outro, tá liso. Tá puro. Essas antenas aqui, mano, complicado.
que tu virou pra casa, olha. Não, minha velocidade tá pensa. Hora do cruz do rei, minha raia tá muito pensa, mano. Eu achei que tinha perdido ela, mas não perdi. Tá aí, ó, pensando pra esquerda. Vamos que vamos. Vendo o que dá. Ó o marombinha vindo. Ó o marombinha vindo. Deixa ele dar martelada. O que aconteceu, gente? Ai, minha rabiola na piscina, não, gente. Nossa, tá fazendo merda. É que minha raia tá muito pensa. Nossa! Não tô vendo. Tá ali, ó. Achei. Não sei onde enroscou, não. Vou tirar. Aí, ó, saiu. Só que ela tá muito grande. Ó, o gordão, vai, ele vai te tirar, Rafa. Vai, pá. Não, ele vai pegar no vídeo. Não consigo, Rê. Tá, tá muito pensa, Rê. Se puxar ela, Rafa, será que ela não vem reta? Não. Reta não. Só caída. Cadê o gordão? Não tô vendo. Ali, ó, ali em cima. Ele vai virar. Se você puxar, você corta ele. Tentando puxar, mas na presa, alguma coisa lá embaixo. Tem que puxar, Rafa. Tá muito longe, não tá não? Tá longe. Só que eu não consigo puxar. Ai, tá preso em algum lugar, galera. Olha, eu tô com uma flechinha aqui, galera. Olha lá, ó. Ele vai vir no meu, vai entrar no meu. Pega ele, ó. Corta! Deu nem pra ver, mas cortou lá ali no lugar. Olha o sete de janta aqui, ó. Vira. Olha, na mão. Galera, não consigo ver. Merda. Já era. Você tá no com muita linha. Vamos de baratinha, hein? Baratinha. Vai, galera. A Rafaela aí, ó, subiu aí, ó. A baratinha pela toalha dela. Tudo bem? Você na mão de novo. Deixa a gente pegar por baixo de novo. Olha lá, ó. Só vem assim, galera. Ó. É. Só vem assim, a menina colocando no alto. Ó. Os dois enrolando. Rafaela,
meu deu sorte! O meu deu sorte! Agora tô mandando bem no mochilão, tá vendo? Eu tô fazendo academia agora. Olha o Mook, olha o Mook da Rafaela Ribeiro, galera. Agora faz a diferença. Que lindo, hein, Fred? Que lindo, hein, galera? Fez os dois certinho, não tem nem chance. Ah! Olha como fica baratinha no cenário do Guarujá. Finalizando com chave de ouro. A baratinha cortando o vento, ó, contra o vento. Corta o vento mesmo, né, Rafa? Corta. Ai! Ai! Olha, olha o resgate aí, ó. Olha o resgate aí, cadê o réu? Fiz merda. O baratinho que cortou o bordão do Pantanal, velho. Vai ficar no Pantanal ali. Fica lá, galera, Pantanal. Nossa, mano. Como que eu fiz isso? Eu vou tirar o bicho aqui, ó. Pega aí, velho. Nossa. E aí, travou? Travou mesmo. Valeu, galera. Deixa o like. Deixa eu descarregar porque uma hora na volta. Deixa eu descarregar. Bora lá. Ficou legal que tá filmando. É. Agora vai, veio. Puxa, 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 veio. É? Agora vem, agora vem. Agora vem. Pega aí, Rafa. Aê! Aê! Vou! Tem que arrumar esse bico, né? Eu acho. Valeu, Rafa. Obrigado, probleminha. Toca aqui. Você é a tamo cara. Tamo junto. Você é a cara. Valeu, velho. Obrigado. Valeu, rei. Parabéns. Feliz aniversário, muitos anos de vida, muita saúde e paz, valeu. Valeu, galera, obrigado por tudo, menino. Até a próxima, garoto. Ah, nem parece que aconteceu nada. Foi muito leve. Suave, já. Nossa, era. Pronto, agora... Agora estamos livres.